A jornada de instrução militar é uma das inúmeras atividades que a nossa academia estabelece para compor as instruções que contribuirão na formação do seu futuro oficial. Durante os 4 dias de exercícios, os cadetes são provados físico e psicologicamente. A demonstração de cansaço por vezes é notória, e parece que os objetivos não serão alcançados. Mas o espírito de corpo presente no grupo permite ao indivíduo mais cansado almejar a vitória e persistir até vencer. Durante a jornada, os cadetes são obrigados a cumprir tarefas que, em princípio, são vistos como traquejo por quem as praticam, mas é notável a função educacional de cada exercício. Nas várias etapas que o cadete tem que cumprir, ele vai se descobrindo, conhecendo seus medos, testando seus limites e fazendo nascer um policial adestrado que não se dobra às primeiras dificuldades. Além das atividades em cordas, é ensinado ao aluno técnicas de entradas e abordagem em edificações, sobrevivência na selva, construção de abrigos, métodos de socorrismo com meios de fortuna. E, principalmente, o cadete aprende a conhecer a si próprio. A fome, a sede, o sono, a raiva, tudo isso é testado durante toda a jornada. Apesar do grau de dificuldade de todas as provas, em nenhum momento é feita a diferenciação entre homens e mulheres, mas todos devem sobreviver em cada uma das modalidades. Durante as atividades de grupo, os pelotões passam a toda hora por testes de vivacidade. A jornada ocorre na imensa floresta do 19º Batalhão de Caçadores do Exército em Salvador. Nos muitos deslocamentos da tropa, percebe-se uma competição saudável entre os grupos, que apesar do cansaço, não se deixam vencer por ele. Depois de 3 dias de muito sofrimento, chega a parte mais esperada e temida, a pista de ação e reação. Apesar do cansaço, cada pelotão se prepara da melhor maneira para sobreviver a essa temível etapa. Nesta prova, que ocorre toda na mata fechada, cada combatente, já exausto dos dias consecutivos de provações, são experimentados sobretudo psicologicamente, e diante do estímulo de instrutores, verifica-se o comportamento de cada indivíduo diante de situações de pressão psicológica, perigo e esgotamento físico. Ao final da pista de ação e reação, cada participante sente a leveza do dever cumprido e que o prazer de comprovar que todo o temor pode ser superado e vencido e que o doce sabor da vitória é melhor do que se imagina. Ah, seu cagalhão, seu merda!
Ao final dos 4 dias de jornada, o grupo de combatentes se sente premiado por superar o insuperável. Na chegada, faz questão de mostrar raça e vibração. Só então se percebe a importância que todas as atividades tiveram para o aperfeiçoamento pessoal e profissional. Sentido e valor à vida, que é o mais sagrado.